Que tal o like? Cara que te pode ser a gostar vídeo e dane for comentário se ira crítica no sugestão gruma. Subscribe no hanehan botão notificação a turne la bele lá com informação fom husiami. Hafun simu pose eis ministro nego estrangeiro ne hateten hanesan non rabot ida tama Timor Leste asumi kenar idane badahuluk durante hola parte ia CPLP. Jacres Albano da Costa mos promete se buka solusang ba problema sira nebe akontese ia organisasi laran. Al contenti mos te tebes kata ke finalmente tempo ne to. Los to bahau de it mas to liu ba Timor Leste. Bele exerce cargo ira importante te tebes ia organização Nilaran. Ano em depois de 25 anos, marca CPLP funda, nem tempo era que privilégio boto, honra boto para o primeiro, porque eu reta confiança você e tenha governo, e tenha presidente, e tenha parlamento, apoio toma que não veja o reta para o Rudi. Ele saia nessa candidato para secretário executivo. Depois, há uma confiança voto que há o Simo Mochon, ou se nação Cia na Tomac. E há tempo de que há uma saída difícil. Também Itareca está que a pandemia se atinge ela nação Mototo e o mundo, né? Principalmente nação Cia na bela parte da CPLP. E além disso, há desafios barbáricos. Botira que há o carácter na lista, é que há o contente em mostrar teves, também um hinduni, Angola ou Brasil, que leurona lá se ilusira de quotas, há a organização da NEA e a dívidas de 3 milhões, mas o ensino outro, uma ideia maior, não, a mim, se for apoio, toma que a mim se ilu, dívidas ou quotas, eu estou também que atraso e tinha ser nem dar. Não é importante te teves, porque há o e tanto dirige a organização internacional, mas a Assembleia é difícil de ter. E me atendo que o Timor-Leste foi a iniciativa que o Conselho Ministro aprova que o Silo tinha na rua adiantado, mas também temos a nação de Silo que a iniciativa de ser liquida toma, significa que há a possibilidade de diálogo para o barco, atividades para o barco. O rei Raculia, o seu presidente da República Angola, Nian Rassi, Nia de Embaúda, Nia Moussakarak. Halori Nia Batimor, Amruabá, para colhermos o governo de Timor, Nia Mous nunca visita Timor, e Nia Karak durante a presidência angolana, e Tina Rua Nenilaran, Amruabelebá, para visita Timor. E a ONU Nia Mous importante de Tebes, também ter Angola, Laos de Traida que bota, Traida que foi apoio e toma para Timor. O único país que ia tempo, o look resistência no tempo foi o Dr. Roque, né, se tinha representante no Estatuto de Embaixador. Portanto, Síria sempre foi apoio a Tomac, claro, Moçambique, Palopes Tomac foi, mas o único país que foi tinha representante durante a resistência, Estatuto de Embaixador, ou regalias, ou imunidades, ou estatuto, privilégios, ou tudo, né, que Síria foi o embaixador sirene. E a cimeira CPLP tinha reunião recente né, assinamos acordo de mobilidade, também né, secretariado mos seihalo acompanhamento a tubele ratifica la lais e a nível parlamento nação membro CPLP no aplica. Equipa cobertura GMN.